Secretario de Estado de Protección Civil, Alessandrinho de Araújo, relata e xa de implementación do estado de emergencia ne. Parte Secretario de Estado Civil, de Protección Civil, registra caso mout e atasi tasi na insia, no incendio e xa mercado Taibesi dili, uma valo tan estragos tamba a xa. Tuir Alessandrinho de Araújo, e fulan março no abril mos, Secretario de Estado de Protección Civil, xa mou um caso de xa sanaturais be nebe estraga comunidade ne uma no halakon ema balon, ne vida e xa municipio de Viqueque. Alessandrinho de Araújo informa dados da de Dejaça Naturais e Município Hotu, equipa Secretário Estado de Dejaça Naturais e o secretário-estado proteção civil recolha hotuana em atual distribuição para material de construção humana. Aqui é o da Ulu, o fulano da Liuba, e está a soro em Amamate, Amutucna e Sia, e aqui E depois <turismo> foi em Dadaune, a Ahihaan humana, a Fatimbalu, aqui é a Taibesi, e aqui é e... Proteção civil, o Rácio, diretor, o diretor-geral, tudo direito a base e foco era apoio à emergência. E identifica que era uma mas que foi apoio, e é uma hit, uma walu. E ao mesmo tempo, iamos é ver que ia é Raihalai, depois a é neante uma. E tem a equipa, neste momento, foi dados e como ia é armazenar, vai é a emergência menos. A mim, depois de fazer é a equipa, é a senhora e é a senhora. Apo merzenze bai tine povu si revikeke iha uma wine selasala. sala. Civil Mos ho lokal sira iha munisipiu hotu atu bele akompanya vitima sira nebe simona material konstrusaun ne bele utiliza dediak ho dihari sirne uma Abraung Amaral sarmentu Jemen